Beleza, distrai ele, Snakes. Eu estava na batalha com o Ferry. Não deixe isso fugir. Um poder de fogo como aquele até ver de perto. Dá show, Snakes. Afastem isso. Nix, preciso de distração. Não deixa escapar! Distrai ele, Snakes. Espanta daqui. Isso aí, garoto. Hora do show, amigão. Eu não vi nada. Alguém sabe o que é isso? Banco de dados. Ok, vamos apagar umas dívidas. Vai, vai. Oh, esses arquivos são impossíveis de entender. Quem é você? Você está com o Thorben? Opa. Sim? Não, você é uma intrusa. E se você não quiser que eu acione o alarme, você vai me tirar daqui. Desculpa, quem é você? Bosnok. Sou o contador do Thorben.
Nome legal para prisioneiro. Achei que prisioneiros ficassem, você sabe, em celas. Eles chamam de punição criativa. É o que eu ganho por ser inteligente. Todas as propinas, subornos e negócios escusos do governador passam por mim. Ok, temos que correr. Só escolhe quem você quer culpar por isso. Ah, então vamos se ajudar. Apaga uns registros pra mim e eu te tiro daqui. Apagar dados? Fácil. O que você precisa? Tá, Bosnok. Apaga as dívidas da Aurora em Toshara. O Thornton não vai gostar disso, o que eu acho ótimo. É bom a Aurora se preparar para o que vem aí. Vou apagar os arquivos e te encontro na minha nave de extração. Nave de extração? Tive muito tempo para planejar isso, intrusa. Põe para funcionar no terminal atrás de você. Ok, Bosnok. O que eu faço? Chama o elevador de carga. Muito bem, intrusa. Está subindo. Ótimo. E o meu nome é Kay. É, tanto faz. Está com um problema. Me ajuda aqui. Tem um botão na parte de trás. Deixa a potência dela. Pronto. Tudo certo? Sim, sim. Me siga. Eu vou tirar a gente daqui. Você vai desativar essa barreira de energia ou não? Eu achei que você tivesse planejado tudo. Sim. E o plano é você desativar essa barreira de energia. Nix, é hora do show. Boa. Preciso de distração, eu Nix. Eu sei o que uma vez. É bem divertido se você aguentar umas costelas. O quê? Eu tranquei a Trailblazer, mas eles estão tentando abrir as portas. Vem depressa! Eu tô indo. Mais algum visitante parque vai aparecer hoje? Sim. Pronto? Sim. Vamos lá. Se a escala da nossa operação mantém eles na linha, sou totalmente a favor. O governador Thornton sabe o que faz. Fechada. Você tem que abrir. Tá, pode deixar a Bosnok.
Não seria mais fácil se eu te levasse? O quê? Não vou deixar minhas coisas aqui. Ei, a outra porta não abriu. Tem certeza que apertou o botão certo? Eu tô aprendendo na prática, Bosnock. Espera... Tá, lá vai. Opa, opa, ei, ei, ei! O que você fez? Eu estou caindo! Eu não sei o que aconteceu. Eu apertei um botão. Me encontra! Você tem que descer aqui, intrusa! Aí, e como você veio parar aqui? Um imperial sem senso de humor me pegou trapaceando no sabac. Ei, intrusa, tem alguém vindo. Eu... Bosnock, você tá aí? Oh-oh. Eu perguntei o que faz aqui. Quer saber? É por isso que você nunca vai ser promovido. Você não consegue não meter o bedelho nos assuntos dos outros. Como é que você veio parar aqui? Bem que você gostaria de saber. Você vai acabar levando um tiro assim. Está me ameaçando? Chamando? Perfeito. Isso funcionou? Entendi. Onde ficam os controles do hangar? Pra frente. Nix. Ah, não! Não deixem que escape. O que você tá fazendo? Você alertou a estação.
Nada a relatar. Nix, é hora do show. Tire essa coisa daqui. Dali. Isso aí, Nix. Distúrbio relatado perto do setor de carga. TK-28599, vá até lá. Nix, preciso de distração. Hora do show, amigão. Tirem isso daqui. A gente não vai passar por esse hangar com todos esses troopers. Será que a gente consegue tirar eles de lá? Ok, uma... amostra biológica a ser despachada. Isso deve dar. Ok. Os Stormtroopers estão saindo lá de baixo. Essa é a nossa chance, Nix. Vamos voltar para a nave. Tudo bem, Nix? A gente vai ficar bem, parceiro.
aí mesmo. Oi? Waka, baixa a rampa pra gente entrar. A gente quem? Abre logo a rampa. Tem alguma coisa errada, tá emperrada. Vou consertar. Ordem para todas as naves. Mobilizamos o cruzador Gazante para suas coordenadas.
fogo! Sofremos danos demais! Destruir esses tais primeiro. Estão atirando na gente! Estamos sob fogo! Aquele relé com esses tais em cima da gente. Deixa comigo. Acertaram o Trailblazer. A gente despistou eles. Você conseguiu. Nós conseguimos. Quem é esse cara? Bosnak. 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 Bom, sim. Ótimo. Fica perto do relé que eu consigo apagar o sistema. Só preciso de mais alguns segundos. Sem interrupções. Nosso nome tá limpo? Limpeza total. Vamos voltar pra Mirogana. Rápido. Você tá bem aí atrás, Bosnak?
Ah, sim. Fazia tempo que não sentia uma emoção dessas. Vocês fazem muito isso? E aí, esse cara vai entrar pra equipe? Ah, a gente não é uma equipe. E não, não vai. Ok. Vamos ver como o Gorak reage a tudo isso. Tenho certeza de que vão te deixar jogar Sabak. Seja como for isso. Eu volto logo. Não destrua o lugar, Cosma. Aí, quando eu posso sair de Toshara? Ok. Primeiro de tudo, a Trailblazer precisa de um merecido descanso e relaxamento. É uma nave. Ferida! Ela precisa de calma, tempo e de mim. Não apresse as coisas. Tá, eu entendi. Não acredito que você conseguiu, intrusa. Agora, para onde você vai me levar? Eu vou ver se os Pikes podem te proteger, mas você vai precisar mostrar o seu valor. Você sabe o quanto eu sei sobre o Thorden e a operação dele? Eles vão implorar para eu ficar. Obrigado, Kay. Aí, não, não tem de quê. Thank you.
que você precisa hoje? Estou aqui se precisar de mim. Aprenda novas habilidades. Defenda novos colegas. Descubra novos mundos. A galáxia aguarda. Você aceitará o chamado? Aliste-se no Império. Kay, como você está? Eu tô um pouquinho ocupada agora. Sei, você é boa em Sabacc? Quê? Sim, eu sou de Cantobite. Boa. Conheço uns tubarões que estão à procura de desafio no Macau. Vá pegar o dinheiro deles. Júpiter, Júpiter.
você pensa que vai? Eu só quero falar com o Gorak. Ah, você que sabe. Desculpa interromper agora, que eu tô vendo que você... Por que está aqui? Te arrumei um contador novo. Não sabia que precisava de um. É, só que a Aurora Escarlate me contratou pra te incriminar. Mas, em vez disso, fui eu que incriminei eles. Esse contador, o Bosnok, quer proteção. Ele trabalhava pro Thorden e sabe de todos os acordos que o governador tem com a concorrência. Vamos cuidar desse Bosnok. Mas me diga, por que o presente? Só um favor. Então você precisa saber que uma caçadora de recompensa do Zarek Besh perguntou sobre a sua marca de morte. Ela se chama Vale. Vale? Eu vou ficar de olho. Valeu. Retribuo favores, Keyves. Espero ter escolhido o lado certo. Muitas opções. A gente pode descobrir como sair do mundo. A visão da Kira é bem maior do que Toshara. O que a Aurora Escarlate fez com os Savarianos foi cruel. Prefiro vender especiaria do que me meter nisso. Parece que vocês dois estão num beco sem saída. Vamos falar com ela. Aê, pra quem você trabalha? Pra nenhum deles. E eu acho que é melhor vocês agirem por conta própria. Você não entende como as coisas funcionam aqui. Esse é um clássico, Nix.